Interessante esse nobre Jai, Tupac. Não tinha reparado nele ainda. Nem eu, senhora da escuridão. Chama ele pra mim. Meu senhor, por gentileza, pode vir até aqui? Sua Majestade deseja lhe falar. Não tinha reparado ainda no senhor quando eu recebi a comitiva de Jai na sala do trono. Sou um homem discreto, Majestade. Discreto e bonito. Um elogio vindo da senhora. Vale mais do que todos os tesouros. Vou lhe conceder a honra de ser meu acompanhante. Vamos assistir juntos a uma luta dos nossos dois melhores lutadores na sala do trono. Sim. Será uma honra, Majestade.